final por 7-6, poxa. Grande jogo. E começa o jogo! Quadrado toca pra Santiago Arias. Ele corre, toca aqui no pro lado pro Ramos Rodrigues. Ramos Rodrigues corre pela ponta. Toca pra Arias de novo. Arias dribla, toca lá pro Quadrado. Quadrado toca pra William Barrios. Barrios corta pro lado, toca pro Murilo. Chuta com o Zelo! É gol! Que né, passe ruim ali do William Barrios. A seleção colombiana perde a bola e após um erro de passe da de Honduras, não, da Colômbia, é apenas lateral. E olha só, Nahar toca para Bekeles. Bekeles corre na área, dribla, cruza lá na frente, a bola fica fácil. Honduras tendo bastante chance, mas não tá desperdiçando todas. A bola fica aqui com o Quintero. Quintero toca lá no Falcão. Falcão corre, controla. Toca no Ramos Rodrigues. Ele toca pra Santiago Arias. Vai cruzar lá na área. Driblou! Foi travado pelo Espinosa. Martínez corre. Pede a bola pro Ramos Rodrigues.
mais devagar que o zagueiro e perde a bola. Mina. Olha, o primeiro tempo está acabando aqui no World Stadium. Colômbia por enquanto vai vencendo. Olha só, Ramos Rodrigues pela ponta. Thank you.
jogo aqui no World Stadium. 3-0 para a Colômbia. A Honduras que não teve muita chance. Gols de Muriel, com conta de Claros e Zapata. Belo trabalho da equipe colombiana. Aí estão o replay do gol. E vai acabar.